Tá frio aqui até, hein? Um monte de sapo, hein? Cheio de pinheiros. Parece um filme do Daniel Boone, ó. Esse pinheiro, Daniel Boone. Estranho esse pinheiro, né? Eu vou filmar o pé grande aqui. Vamos na outra lagoa então. É só os pinheiros. Os americanos conseguem invadir até aqui, né? Eles vêm do lado do outro lado. Bom, nós também vêm do outro lado do mundo, né? Vimos. Como é que funciona?